Marco Vídeos, né? Carreteiro. Marco pelas estradas da vida aí, mostrando pra vocês aí o dia a dia e a vida de um caminhoneiro, galera. É assim que funciona, hein, galera? O nosso trabalho, o que vemos aqui, que gravamos em nossa mente, eu gosto de compartilhar com vocês, que é a natureza, são os fretes, são as cargas, são as novidades que tem em ação. Só coisas boas, galera. E tá aí, ó. Maravilha aí do Goiás, né? Região aqui, sentido aqui, a Niquelândia, né? Meio norte, noroeste, né? Beleza, joia? Ali é o Salto de Corumbá. Made in Brasil, Salto de Corumbá. É, o Rua 414, R414, sentido aí, Niquelândia. Vamos aí, transportando aí o cargueiro de fogo. Agradecendo aí a vocês aí pela audiência, né? Pela paciência, né? A audiência que coloca nossos vídeos em altura, que tem mais elogio do que às vezes uma crítica, né? Obrigado. E vejam o meu vídeo lá, galera. Eu tô precisando do apoio de vocês aí. A minha esposa aí tá com um problema gravíssimo, né? Uma degeneração óssea nos dentes. Se eu não cuidar, se eu não ajudar, ela pode vir aí, não gosto de falar isso não, a um mal maior, né? Se a gente não tratar, ela pode deixar-nos ir para um outro plano. Não é isso que eu quero não, hein? Gosto demais dela e não posso perdê-la, hein? Peço a ajuda de vocês aí, ó. É, posteriormente aí, se dá uma olhadinha no meu canal do YouTube, tá lá o vídeo lá com o número da conta. Ou se algum médico, odontólogo, né, dono de clínica, um político, um governador também que é político, né, mas do nosso estado, político de qualquer outro estado, puder nos ajudar, eu preciso tratar minha esposa, hein, galera. Rede Globo, qualquer aí, esses maravilhosos apresentadores de programas, de grandes programas do Brasil, preciso da ajuda de vocês para salvar a minha esposa. Ela está com problema gravíssimo nos dentes, degeneração óssea dos dentes, da base dos dentes, né? E eu preciso da força de vocês para salvar a vida de uma brasileira, de uma eleitora, de uma mulher capacitada estar na nossa sociedade, né? Ela preparada aí para ajudar todos, sempre ajudou muita gente. Agora chegou a vez de nós, eu, ajudarmos, né? Ajudarmos a ela, que ela saia dessa situação. E se vocês puderem me ajudar, agradeço muito, galera. Lá no meu canal tem lá a conta bancária. Um abraço. Deus abençoe vocês. Deus abençoe o Brasil. Eu tenho certeza que com o meu pedido, tenho certeza que com a minha fé nós vamos conseguir. Tá aí, BR, né? Sentido aí a Niquelândia. Obrigado, hein, gente. Ajude aí a esta família, a este grande trabalhador, que eu me considero, sou feliz por isso, e que ama, respeita todos os brasileiros, os trabalhadores do Brasil, hein? Obrigado, hein? Obrigado vocês, obrigado Jesus, obrigado Deus, e obrigado o YouTube, que me dá esta oportunidade de fazer o meu trabalho, mostrar a vocês o lazer, vendo o meu trabalho, né? E pedindo a ajuda de vocês, tenho certeza que vou conseguir salvar a minha família, salvar a minha esposa. Preciso de vocês, galera. Tudo de bom, muito obrigado. Marco Vídeos, Marco Antônio Costa Caciquinho, Maria Leila Costa Feitosa Caciquinho aí. Precisa de vocês, Maria Leila, hein, galera? Maria Leila Feitosa aí, precisa da ajuda de vocês. Que Deus ampare a todos e a nós. Muito obrigado, amém.